Oi pessoal, tudo bem? Eu sou Bruno Mantovani e bem-vindo a mais um Luz, Decor e Ação. Hoje o assunto é trilhos. Vocês sabem o que é trilhos? Já ouviram falar de iluminação industrial, urbana? Pra que usa? Pra quê? Esse é o assunto que vamos falar hoje. Bem, aqui temos trilhos. Basicamente, os mais utilizados são o branco e o preto. É o que você vê mais no mercado por aí. Existem algumas cores especiais, como cinza, titânio ou satin silver, que é um modelinho que eu tenho aqui. Ó. O que eu quero mostrar para vocês? O porquê do uso e para que serve, aonde usar, quais as aplicações. Vou fazer aqui um resuminho bem didático para vocês. Aqui temos diversos modelos, basicamente eu peguei os dois mais utilizados, que é da lâmpada Par 20 e GZ10 de Croica, que temos um videozinho que a gente falou sobre lâmpadas, e cada lâmpada, cada spot tem o seu uso em específico, então é bem prático. Então, por exemplo, eu pegando aqui a lâmpada Par 20, você vai rosquear aqui, ele se acoplou. Então tem diversos designs, esse aqui ele tá mais clean, tem um abaulaudinho, tem misturando cor branco com preto e assim por diante, tem vários formatos. Tem alguns que já vem com LED acoplado também, esses são modelos mais novos, também é uma possibilidade. Com relação à instalação, também é um produto bem prático, você pode utilizar com gesso ou direto na laje. Quando é na laje, geralmente tem a caixinha 4x2, e existe esse acessório chamado de tapa-furo ou canopla rasa que tampa o furo e o trilho ele vai ficar em cima, não fazendo buraco no teto. Para a questão de ligação é bem simples, você peguei aqui dois fios só para ilustrar de modo bem didático para vocês. Existe todo o trilho um terminal, independente da marca, tal, ele sempre vai ter esse terminal que você vai pôr o positivo e o negativo, vai fechar aqui dando o acabamento, e aí no trilho tem metalizado aqui nos dois lados que seria o positivo e o negativo, que ele corre por todo o trilho. Então assim, se você, por exemplo, comprou para aplicar com dois spots e achou que ficou escuro, você não vai precisar refazer a ligação elétrica. Você pode adicionar mais um terceiro spot e fazer o direcionamento. Aqui eu vou mostrar para vocês um exemplo. Vamos supor que esteja ligado na rede elétrica, como eu falei, está lá no teto. Você vai pôr o spot e aí ele tem um sisteminha que trava o trilho, ó. Então ele ficou penduradinho, você pode fazer o direcionamento, ó. Ele vai direcionar para onde você quer fazer o facho, o foco, e pode pôr vários spots dependendo da sua aplicação. Bem, vamos falar da sua aplicação, onde usa o trilho, por quê? Você faz o trilho diferentes faixas, então você tem para par 20, para par 30, que é uma par 38, de Croica, então esses fachos eles mudam de acordo com o tipo da lâmpada, a distância e o que você quer destacar na sua iluminação. Em casa, um apartamento, utiliza-se muito em cozinhas, pode utilizar com a luz mais branca e direcionando para vários lados, para cima, foco na pia, considerado um local de trabalho, e jogando para o teto, então faz a iluminação geral e pontual. E na sala podemos utilizar com a luz mais amarelinha, dando faixas menores e maiores de acordo com a sua aplicação. Então, por exemplo, eu tenho um quadro grande, eu posso utilizar uma lâmpada com faixa mais aberta para pegar aquele quadro. Eu tenho um vaso pequenininho, eu posso pôr um spot nesse trilho para dar aquele faixa mais discreta, fazendo aquele detalhezinho de iluminação nesse objeto. Então tem vários usos, pode utilizar no quarto. Tem projetos com a sanca, o trilho fica ali dentro, destacado. Tem várias possibilidades. O trilho é multiuso. É utilizado bastante também em galerias, museus. Você vai dar o destaque para obras de artes e afins. Para comércio em geral,
Então tem bastante estabelecimento, lojas de imóveis planejados, você tem aquele trilho correndo a loja inteira, dando destaque geral. E hoje com a iluminação chamada urbana, tem bastante lofts, pequenos apartamentos que você tem amplo ali, a cozinha, a sala, a quarto, tudo junto. Você faz ali um composê com um trilho que ele ilumina o apartamento inteiro e vai caminhando junto. Tem pessoal que usa aquelas tubulações aparentes, tá bem alta. É um produto considerado antigo, mas que está bem alta. Nos trilhos, dependendo da sua aplicação, se for algo extenso, que você precise de mais trilhos, assim, basicamente existe de 1 metro, 2 e 3 no mercado. Se precisar de mais, existem esses conectores que você faz um desenho no teto. Então ele vai ligando um trilho no outro, fazendo o desenho. Então você tem reto, pode fazer um L, pode fazer um U. Então tem algumas possibilidades utilizando esses acessórios. E é assim que eles ficam quando instalados. Gostaram da dica? Dê um like no nosso canal, se inscrevam, que toda quarta-feira às 11 estou aqui para vocês. Tem mais vídeos aí para vocês verem das outras semanas. Venha com a gente e até o próximo vídeo.